alegria tê-lo aqui conosco na TVR. Programa em pauta com Júlio Barbosa. Quero dar um grande abraço a cada um de vocês. E olha só, o programa de hoje promete muito. Vamos falar sobre qualidade de vida. Mudança profissional. Tem coragem? Quer mudar? Como é que tá? O convidado de hoje vai falar sobre isso. Além disso, uma pitadinha de tempero muito gostoso, que é a comida vegetariana. A carne faz falta? Dá para substituí-la? E acima de tudo, um carinho com os animais. Um projeto que promete ajudar muitos cachorrinhos a ter um lar. Acompanhe conosco. Está no ar, em pauta, com Júlio Barbosa. Essa bela música do nosso quarteto Inovare, estamos agora em pauta com o Júlio Barbosa aqui na TVR, o meu, o seu, o nosso programa que traz assuntos que são importantes no dia a dia para cada um de nós. E hoje trazemos aqui um convidado muito especial, Fábio Almagro, analista de sistemas, psicanalista e palestrante em programação neurolinguística com MBA em gestão de negócios, pós-graduação em biopsicologia, que atualmente, além de outras atividades, apresenta um programa de televisão sobre culinária vegetariana. O Fábio está aqui também na TVR com um programa que está fazendo sucesso, o Trivial Gourmet. Rapaz, que história, hein? Bastante coisa, né, Júnior? Puxa vida! Eu já fiz bastante coisa e fui procurando me encontrar no meio de tudo isso, né? Fazer algo que além de ser muito prazeroso, além de estar bem preparado para fazer, fosse legal, tivesse a ver com valor meu, não estivesse fazendo pura e simplesmente pelo recebimento no final do mês, né? Então acabou dando nisso, né? E olha, hoje você vai ter uma noção também de como mudar de tantas atividades profissionais e hoje... qualidade de vida. Colocar aqui a comida vegetariana, que tem feito sucesso em várias emissoras, não é isso? Do Brasil todo. Com certeza. A gente agora aqui. Estamos em 14 emissoras. E agora? E agora aqui na TVR. Então vamos conversar. Conte pra gente um pouquinho sobre essas mudanças da sua vida até chegar ao tempo de hoje. Desde muito novo eu tive muita familiaridade com o computador, né? Eu tive o TK85. Você lembra do TK-85? TK-85 não lembro, mas não ficou muito tempo ainda. Não. Eu também, quando eu vou em algum lugar, eu não canto música antiga, que é para não perceberem a minha idade também. Mas assim, eu comecei a programar no Basic Sinclair do TK-85. Né? E fui acompanhando todas as gerações dos computadores, fiz a formação em análise de sistemas, né? Foi a minha graduação, e depois fiz MBA em gestão empreendedora de negócios. Né? Uhum. Em computação eu trabalhei com técnicas lindas, desenvolvi um sistema de geoprocessamento, trabalhei com data warehouse, data mining, que são técnicas maravilhosas. Mas aí chega um dia que você se pergunta se você vai ser feliz se você passar o resto da vida cuidando de folhas de pagamento, controles de estoque, faturamentos, e a resposta era clara, não, não ia ser feliz, isso não dá sentido a vida das pessoas, a meu ver, entendeu? Então, durante meu MBA, eu já fiz a formação em psicanálise. Já foi um ganho maravilhoso. Eu já passei a olhar para a vida de uma forma bem diferente. Deixa eu pautar aqui. Com certeza, o nosso amigo que acompanha em casa, muitas vezes está um pouquinho infeliz no seu dia a dia, na sua vida profissional. O que requer? Quais os elementos para que você possa dar essa guinada de vida, dar essa mudada? O que vem? É uma força interior? É o exterior? São os amigos? Aonde você buscou
forças para essa mudança? Na verdade, eu procurei, a princípio, estudar outras coisas em paralelo com aquela que eu fazia inicialmente, né? Então, eu me tornei psicanalista trabalhando com análise de sistemas. Conseguiu compartilhar as duas coisas. É, tinha que juntar isso tudo, né? Mas também fui fazer a formação para conhecer um ramo comportamental da psicologia. Eu fui fazer em programação neurolinguística, né? E para alguns aspectos, eu acho que a PNL é muito interessante, né? Eu não concordo com todas as utilizações, mas, por exemplo, para comunicação, é uma coisa muito interessante, uhum, né? E comecei a dar cursos e montei um instituto para isso. Como eu fui aprendendo de tudo um pouco nessa área, Juma, e fiz a pós-graduação em biopsicologia, eu montei uma produtora de TV para discutir comportamento humano. Meu primeiro programa foi a respeito disso, sabe? Então, de um modo ou de outro, a sua vida está muito focada também à qualidade de vida. Aquilo que falamos, ao ser humano está bem. Sem dúvida. Está consigo mesmo feliz. Te contar uma coisa engraçada. Você sabe que existe um conceito chamado FIB, Felicidade Interna Bruta, uhum, para contrapor o PIB, que é o Produto Interno Bruto. Está na hora da gente parar de pensar só em riqueza e pensar um pouco mais na qualidade de vida que você vai ter com esse dinheiro que você ganha, né? Não adianta nada você desenvolver um patrimônio enorme e morrer de infarto aos 50 anos, né? Ou ter uma vida absolutamente infeliz, precisando de um monte de paliativos para tentar dissolver esse mal-estar que você sente, entendeu? Então, as pessoas precisam realmente pensar muito nisso. Então, de psicanalista, de análise de sistemas, de repente, culinária. Culinária sempre foi um prazer enorme na minha vida. Culinária é um prazer. Eu sempre tive loucura por culinária. Sempre quando eu chegava no final do dia, estava meio tenso, chateado, pesado, eu ia para a cozinha. Cozinha era meu refúgio, né? E depois que eu montei a produtora, os amigos diziam para mim: Fábio, você tem que fazer alguma coisa com comida, cara. Você tem que fazer alguma coisa com comida, né? Montar restaurante eu não queria. Uhum. Você vira escravo do restaurante. Um dia, num domingo, eu resolvi gravar um creminho de mandioquinha com cenoura e gengibre e postei no Facebook para os meus amigos, né? E a resposta foi tão forte que eu falei: poxa vida. Creminho? Um creminho de mandioquinha com cenoura, gengibre, condimentado como se faz na Índia, com croutons feitos na hora, puxados ali no azeite com orégano, sabe? E um parmesãozinho ralado por cima, numa noite fria, é uma taça de vinho do lado. Aí não tem mais, né? Não precisa nem noite fria, no programa dá vontade de experimentar como é que é, de mandioquinha ou... Mandioquinha com cenoura. Olha, e uma coisa saudável, né? Super saudável. E você postou isso aí daí? Postei no Facebook, a resposta foi enorme. Aí eu falei: não, pera aí um pouquinho. Acho que agora eu tenho oportunidade de começar a falar de alimentação e de qualidade de vida de forma que eu possa, assim, ter um programa mais lúdico, tá falando de uma coisa mais leve, que é a alimentação e as receitas, mas está introduzindo gradativamente alguns conceitos ali no meio que eu acho que a sociedade precisa repensar. O brasileiro hoje, nós, que sempre foi o país o arroz e feijão, que fazia parte da alimentação de todo rincão, nós estamos nos alimentando bem ou não? Muito mal. Mal? Muito mal. E essa alimentação hoje com tanta fartura. Eu voltei ao tempo do rincão, que tinha o arroz e feijão, e hoje você tem praticamente o arroz e feijão ficar num plano um pouquinho mais distante. Então sendo deixado de lado. O que, por sinal, é relativamente um erro, porque essa duplinha te fornece um conjunto de aminoácidos de muito legal, né? A gente deveria continuar comendo, mas a gente precisa aumentar a gama das coisas. Uhum. O brasileiro é sempre aquela mesma coisinha, né? O arroz, o feijão, a saladinha de alface com tomate do lado, né? E um bife, certo? Então, a gente precisa muito aumentar a gama de alimentos que a gente traz para a mesa da gente. E tomar o cuidado de consumir alimento orgânico. Porque o alimento não orgânico, ele não dispõe dos micronutrientes, das vitaminas, sais minerais e tudo mais que o orgânico dispõe. E nós somos, Júnior, o campeão mundial no consumo de agrotóxico. Nós consumimos 5,2 litros de agrotóxico por habitante do país.
por ano, o que te dá uma cota de 106 ml de veneno por semana na sua, no seu prato, certo? Isso sem contar que você está ficando com o meu veneno, porque eu não consumo, né? Eu só como orgânico. Então o meu fica para vocês, então aumenta um pouquinho a cota de quem consome, né? E o que você falaria hoje para a dona de casa, para o senhor que está assistindo, a juventude, as pessoas que estão nos acompanhando agora? Uhum. O que, qual é a dica que você dá, já que nós, já que você dá no seu estudo, no seu conceito e também uma coisa prática, que os alimentos com agrotóxico têm são péssimos, muito prejudicial. Qual é a dica que você passa ao nosso telespectador? A primeira dica, procura reduzir ao máximo o consumo de carne. Se possível, tira. Tá? Alimentação vegetariana é extremamente mais saudável. Então, vou fazer, certo, uma pausa na nossa conversa. A questão da carne. A carne é vegetariano, aí que entra na polêmica, no dilema, a questão da proteína. E esse é um assunto que nós voltamos no próximo bloco, aqui no Em Pauta com o Júnior Barbosa, você aí acompanhando para ter mais qualidade de vida. Voltamos já. Mais do que segurança, a Atlantis te traz tranquilidade e a confiança que só uma empresa com credibilidade e tecnologia pode oferecer. Através do capital humano e da inovação tecnológica, entregamos as mais completas soluções de acordo com as suas necessidades, sejam elas em segurança patrimonial, pessoal ou em transporte de valores. Fale com a gente, conheça nossa estrutura e saiba mais o que podemos fazer por você. Atlantis, inovação em segurança. A dengue pode matar, então você precisa fazer sua parte. Mantenha a caixa d'água fechada e evite o acúmulo de água parada em pneus, garrafas, frascos, baldes e outros recipientes. Dengue. Não fazer nada só aumenta o problema. Pauta, chegou o momento de você ficar por dentro da agenda da nossa região. Acompanhe. O Museu Histórico Sorocabano, administrado pela Secult, está com nova exposição temporária. Com o tema A Arte Popular no Museu Histórico Sorocabano, a exposição tem como objetivo mostrar ao público a importância da arte popular, que está mais próxima ao cotidiano. A exposição pode ser visitada de terça a domingo, das 9 às 16 horas. O Conservatório de Tatuí divulga a relação dos candidatos aprovados nos testes e entrevistas da segunda fase e calendário de matrículas para novos alunos para o primeiro semestre de 2015. As aulas terão início em 2 de março. As matrículas deverão ser realizadas de 23 a 27 de fevereiro, de acordo com cada modalidade. Mais informações podem ser obtidas através do telefone 15 3205 8443. Como parte da programação de aniversário de 405 anos de Itu, no dia 25 de fevereiro, na quarta-feira, serão apresentadas as descobertas sobre a Igreja Matriz de Nossa Senhora Candelária. A mostra Tesouros da Matriz de Itu será realizada na Casa da Praça, na Praça Padre Miguel, número 56, no centro, às 7h30 da noite. Também pode ser visitada gratuitamente de terça a domingo, das 10 às 16 horas. Aqui de volta. Oh, que alegria estarmos juntos. Eu quero dar um abraço a vocês que estão sempre acompanhando o programa Em Pauta e a TVR. Um abraço a todos do Jardim Condomínio, Jardim de Ravelo. Um abraço especial do coração mesmo. Obrigado pela audiência. Obrigado para todos do Facebook que vem aí no Júnior Barbosa, vem comentando, dando sugestões do programa. E também da Dart Horse, né? Lá do shopping Világio e também
do shopping Esplanada em Iguatemi. Um abraço para o Denilton Altieres e para o Celso. Grande abraço a vocês, obrigado pelo carinho e pela audiência. Aos outros municípios da região também sempre ligados aqui no programa, o super abraço. Bem, interrompemos o bloco anterior quando falávamos da questão da comida, da culinária vegetariana. Certo. A ausência da carne, sem a carne. A questão dessa proteína. Sabe, Júnior, é engraçado. As pessoas pensam sempre na proteína. Uhum. Elas não pensam em uma outra gama enorme de coisas que elas precisariam pensar. Micronutrientes, magnésio, cobre, uma série de coisas, né? Vitaminas. E elas ficam fixadas na proteína. Sendo que a proteína, se você consome brócolis, couve-flor, grão de bico, feijão branco, lentilha, ervilha, você tem a quantidade de proteínas necessária na sua alimentação. Há quanto tempo... Não vai faltar, eu posso te garantir. Há quanto tempo você optou pela alimentação vegetariana? Infelizmente, há apenas 4 anos e meio. 4 anos e meio. Eu gostaria de ter sido vegetariano a minha vida toda. Qual a mudança que você percebeu no seu organismo, na sua vida, após essa opção? Total. É absurda. Sono... Qualidade de sono modifica, você perde peso... seus exames melhoram todos. Se você for um vegetariano consciente que faz uma alimentação bem balanceada vegetariana, veja bem, a gente comentou que o prato do brasileiro, arroz, feijão, alface com tomate e um bifinho, se você simplesmente tirar o bifinho, você vai fazer um péssimo vegetarianismo. Quando você for fazer os seus exames médicos, o médico vai te mandar voltar a comer carne, certo? Porque seus exames vão estar todos ruins. Agora, se você fizer um vegetarianismo para valer, onde você vai e compra aquela feira orgânica linda, onde você diversifica toda a gama de alimentos que você utiliza, faz refeições ricas, como eu vou estar ensinando para vocês aqui no Trivial Gourmet, aqui na TVR, com prazer enorme, né? Com carinho enorme que eu tenho por essa atividade, né? Você não vai precisar de nada. Os meus exames, eu vou dizer para vocês, eu tenho carência de uma vitamina. Vitamina D, que depende do sol. Certo? Agora, do resto, dá tudo perfeito. Meus exames são perfeitos. E quando então, um amigo fala assim, Fábio, vamos saborear um belo churrasco. Eu não tenho atração nenhuma. Eu vou para o churrasco do amigo, levando uma torta de legume, levando uma abobrinha, uma berinjela para eu pôr na grelha, e tô feliz da vida, Júnior. Para mim não faz falta nenhuma, eu juro para você. Porque a forma como você olha para a carne quando você é um vegetariano convicto, muda sua percepção. Sabe, eu sou muito ligado aos animais, daqui a pouquinho a gente vai falar de um outro lado do meu trabalho. Então, para mim... a carne realmente não tem relação nenhuma com ela. Então você pode falar para o nosso amigo, nossa amiga que nos acompanha, que essa opção, como você colocou várias vezes, consciente não é uma coisa do dia para a noite. Não. Não é isso, exige um preparo, exige um... É um reaprendizado. Se você cozinha, você vai reaprender a cozinhar por outros caminhos. Ontem, por exemplo, eu gravei à noite, eu fiz um requeijão com mandioca e polvilho azedo, que você não ia acreditar. Você ia jurar que é um requeijão à base de leite. Certo? Feito com mandioca, polvilho azedo, azeite, sal e alguns temperos para ficar legal. Então essa é uma opção também que o nosso telespectador poderá acompanhar no seu programa. Com certeza, com certeza. Vai estar lá nosso creme de mandioquinha, vai estar o nosso pão recheado em trança, o nosso nhoque recheado, a nossa feijoada vegana... Fica maravilhosa. Não deixa nada a desejar. Vamos lá. O Fábio é um polivalente, assim posso dizer. E também tem um carinho muito grande aos animais. Tanto que ele trouxe aqui para o programa hoje também mais duas convidadas. A Eu Madu trouxe. E a Kali. É Eu isso? Trouxe a Madu e a Kali. Posso chamar elas? Pode chamar. A Madu e a Kali. Kali, vem cá, filha. Vem cá. Madu e vem a cá, Kali. Kali e Madu, vem aqui. Cadê as duas do pai? Cadê as duas? Que são... Essa daqui é a Madu e essa daqui é a Kali. Venha, filha. Elas são da raça. Essa daqui é a raça que aquele maluco lá no Rio de Janeiro espancou essa semana. Né? Chocou muitas pessoas, né? Mas
isso é um absurdo, é um quem despropósito. Quem assiste a imagem total. Fica chocado. Gente, quem conhece essa raça sabe que eles são assim, ó. É só carinho, é só companheirismo, né? Como que pode fazer alguma coisa desse tipo? E está na hora da gente rever a relação que a gente tem com os animais. Fazendo uma colocação só para você entender como é que um vegetariano pensa isso e como é que eu sinto essa relação. Nós tivemos vários momentos onde a humanidade teve, por exemplo, discriminação por cor, discriminação por credo, discriminação por sexo, né? Quando você tem uma discriminação por cor, é racismo. Quando você tem por sexo, é sexismo. Existe um tipo de discriminação que está sobrevivendo nos tempos de hoje. Ela chama especismo. É quando uma espécie se sente no direito de abusar de outra, certo? E ela é tão errada quanto todas as outras formas de discriminação. Então essas duas aqui são minhas amigas, entendeu? Companheiras. São da minha família, elas moram lá em casa, né? Então são xodó, e é assim que a gente trata. Então, esse analista de sistema, psicanalista, conhecedor de culinária e vegetariano, também está com outro projeto. Sim. É o Cão... Cão Fanato. Cão Fanato. Então fala para o nosso amigo, nossa amiga que nos acompanha, sobre esse projeto e como que ele surgiu. O Cão Fanato, Júnior, é uma plataforma para tentar resolver um problema muito sério que o poder público tem, as ONGs têm, né? E até as pessoas físicas têm. Imagina o seguinte, você tem lá uma cocker na sua casa, o poodle do vizinho pula e cruza com a sua cocker. Aí os filhotinhos não são de raça e você não tem o que fazer com os filhotinhos. Carta. Né? Então como é que você vai doar esses filhotes? Você vai entrar no Cão Fanato, vai dizer, eu sou o Júnior, eu moro no CEP tal. Eu tenho estes filhotes aqui e vai tirar uma foto de cada um. Da OCEP, da sua residência. Da sua residência. Certo. Esses filhotes ficam amarrados, georreferenciados, amarrados com um ponto na cidade. Eu entro no outro lado da cidade e digo, eu sou o Fábio, moro no CEP tal. Estou disposto a rodar 20 quilômetros para adotar um cachorrinho. Que cachorrinho você tem para mim? O site entra no banco de dados, calcula a distância entre o meu CEP e o seu, e se você está dentro dos 20 quilômetros que eu solicitei, os seus cachorrinhos aparecem em uma galeria de fotos para mim. Aí eu clico lá e digo, Júnior, boa tarde. Você está acostumando o seu cachorrinho a fazer xixi no jornal? Né? Aí você diz, ô Fábio, estou sim. E você tira algumas dúvidas. Até que eu clico dizendo, estou indo buscar. Certo? E aí eu estou adotando o seu cachorrinho. Falando assim, parece um conceito meio bobinho que só vai ser útil para a pessoa física. Não. O canil municipal pode dizer, eu sou o canil municipal, fico no CEP tal e tenho 200 cachorros. A ONG pode dizer, eu sou a ONG tal, fico no CEP tal e tenho 150 cachorros. Né? Então é uma ferramenta importantíssima para que a gente consiga que essa criançada consiga casa. E não, olha, fique na rua. E olha, eu vou falar para você a diferença que faz quem tem um animalzinho. Assim, você observa. Eu fui recentemente a uma casa em que a pessoa estava muito adoentada e ela foi para o hospital. A cachorrinha não saía do local aonde a pessoa estava. Eu não sei qual a sinergia que existe entre a cachorrinha e o cachorrinho e a pessoa. Há uma ligação muito forte, muito, muito próxima, e essa experiência tem ajudado pessoas com depressão. Pesquisas mostram que quem tem um cachorrinho com esse tipo de relacionamento tem 20, 30% a menos de chance de depressão. Depressão. Porque eles são companheiros extremamente fiéis e gentis, certo? Eles não vão nunca te deixar para trás, né? Então o Cão Fanato é para ajudar a cuidar deles. E dá um local. É um cachorrinho que poderia estar na rua, de repente tem um lar que o acolha e possam ser felizes. Isso. Com certeza. Me diga uma coisa, já está no ar o site ou está em construção? Está no ar, Júnior, mas é aquela questão. Imagine um Facebook que ninguém ainda entrou. Certo. Então ninguém quer entrar porque não tem amigo para adicionar. Uhum. Entendeu? O banco de dados precisa começar a se formar. Eu preciso que ONGs e canis municipais utilizem, passem a utilizar essa plataforma para que lá existam muitos cachorros, para que o usuário passe a entrar para procurar o cachorro.
Então, o projeto está desenvolvido, está pronto, e agora a gente precisa fazer essas parcerias. Qualquer ONG que queira entrar lá e passar a utilizar, está aberto. Quer anunciar o link para a gente? Sem custo nenhum, gente. É um serviço liberado. www.cãofanato.com.br. Como todo endereço de internet, né? Esse cão aí não tem tio nenhum. C-A-O, né? É, calfanato.com.br. Fábio, imenso prazer receber. Foi meu. Programa foi meu. Em Pauta. Muito obrigado. Ele visa a construção de um mundo melhor. O Em Pauta, desde o gestor municipal, desde o presidente de uma entidade, uma iniciativa, e hoje cuidamos de alimentação. Sim. Comida orgânica, com qualidade, que você pode ter outras opções, melhorar seu estilo de vida, dar ao seu organismo uma condição de ter vida com qualidade por muito tempo. E além disso, atrelado a este mundo tão feliz que os animais nos proporcionam. Esta harmonia bela e maravilhosa. Muito obrigado, Fábio, Kali e Madu. Muito obrigado. Essa daqui é a minha filha, essa daqui é a minha neta. Muito obrigado, Júnior. Muito obrigado para vocês em casa. E eu espero por eles no Trivial Gourmet. Se Deus quiser. Sucesso, bem-vindo a essa casa, que também é a sua casa. Obrigado por você nos dar preferência à TVR, que se esforça cada dia mais para fazer sua vida muito melhor. Com certeza, nosso amor por você é muito grande. Grande abraço, até o próximo, se Deus quiser. Obrigado. Obrigado, meu querido.